O grande colisor de hadrons é o maior acelerador de partículas do mundo, onde pedacinhos de matéria se chocam em colisões de alta velocidade, para que os físicos possam examinar os restos e procurar coisas como partículas instáveis e de vida curta, que não podemos detectar em nenhum outro lugar. Já sabemos que o coração do átomo é composto de prótons e nêutrons, que por sua vez são constituídos por uma mistura de minúsculas partículas chamadas quarks, de três tipos ou sabores: dois quarks up e um quark down para prótons, e um quark up e dois quarks down para nêutrons. Vale a mesma regra, só que com sinal invertido, digamos assim, para a antimatéria. Mas existem núcleos um pouco diferentes, que além de prótons e nêutrons, contêm partículas chamadas hiperons. Estes são chamados hipernúcleos. O hipertríton é bom se acostumar com nomes hiper estranhos na física de partículas. É um desses hipernúcleos e consiste em prótons, nêutrons e hiperons lambda, que contém um quark strange. Hipernúcleos como o hipertríton são interessantes também para a astrofísica. Os cientistas acreditam que os hiperons podem se formar dentro de estrelas de nêutrons, os núcleos colapsados de estrelas outrora massivas que se transformaram em supernovas. Esses núcleos são tão densos que a física neles contida é difícil de sondar e compreender. Mas eles também decaem muito rapidamente. Por isso, se quisermos encontrar hipertrítons e suas antipartículas, um colisor de partículas é provavelmente o único lugar plausível para procurar. Para encontrá-los, a colaboração do Large Hadron Collider Beauty, LHCB, utilizou dados recolhidos durante uma das execuções anteriores do colisor. Eles não detectaram hipertríton ou anti-hipertríton diretamente. Em vez disso, encontraram os produtos de sua decadência. À medida que as partículas instáveis se desintegram, elas transformam-se numa cascata de partículas de menor massa. Os prótons colidem no grande colisor de hadrons, resultando em uma liberação de energia que tem a chance de produzir uma sopa de partículas. Neste caso raro, surge o hipertríton ou antipertríton, que voa cerca de 40 centímetros em cerca de 240 picosegundos, antes de decair em um antipróton e um par quark-antiquark com carga positiva, chamado pion. O pion voa para fora do núcleo, mas o antipróton permanece preso em seu interior, transformando o anti-hipertríton em anti-hélio. O processo para o hipertríton segue o mesmo caminho, exceto que o hiperon decai em um próton e um pion com carga negativa, e o núcleo é transformado em um simples núcleo de hélio. Esses pions e núcleos de hélio anti-hélio são o que os pesquisadores detectaram nos dados do grande colisor de hadrons, usando uma nova técnica para identificar hélio, algo para o qual o colisor não foi originalmente projetado. As implicações astrofísicas são emocionantes. Ao avaliar como o anti-hélio é criado e aniquilado no espaço, os físicos podem restringir melhor quanto dele poderia chegar à Terra. Isso poderia validar ou refutar a possível detecção de anti-hélio feita em 2018. O experimento do espectrômetro magnético alfa a bordo da Estação Espacial Internacional fez detecções que aparentam ser anti-hélio. Uma descoberta que, se validada, significa que partículas fundamentais suficientes poderiam ter permanecido por aí para se aglomerarem em átomos inteiros de antimatéria. Mas onde?
De acordo com uma equipe de astrônomos liderada por Simon Dupourquet, do Instituto de Astrofísica da França, talvez ela esteja escondida na forma de antiestrelas na Via Láctea, cerca de 14 delas ao menos. As descobertas foram apresentadas na Conferência da Sociedade Física Europeia sobre Física de Altas Energias e serão publicadas em um próximo artigo. Este foi o Minuto News, uma pílula de domingo a domingo com notícias sobre ciências.